Muito boa tarde, sejam todos muito bem-vindos a mais um Ericsson Easy Talk. E o nosso tema de hoje é liderança inclusiva na promoção da igualdade racial. Esse é um tema extremamente importante para toda a sociedade brasileira, para toda a sociedade mundial, e é uma iniciativa conjunta entre dois dos pilares de diversidade da Ericsson, nominalmente, o pilar das mulheres e também do pilar de etnias. E esse evento vem em continuidade à nossa celebração do Dia da Consciência Negra, recentemente celebrado no dia 20 de novembro, tá? Eu queria apresentar aqui nossos convidados, começando por uma convidada muitíssimo especial, que é a Valquíria Lima, executiva comercial da Vivo, e ela também é líder no grupo de afinidade de raça Vivo Afro. Ainda que dispense apresentações para o público Ericsson, eu queria apresentar aqui também a Tassiana Souza, que é a nossa head de NIC and Optimize. Apresentar Denilson Santos, que é o nosso head de supply, e são dois líderes que, da maneira mais incrível possível, vivem a questão da diversidade, cada um da sua maneira e uma maneira muito especial. E eles estão acompanhados de três representantes de uma Ericsson, essa Ericsson que é mais jovem, mais feminina e mais negra, que são elas a Dandara Almeida, que é do CAN da Claro Brasil, a Jennifer Rocha da Silva, que é analista de dados na área de Optimize, e também a Maria Victoria Santos, que é estagiária de NIC and Optimize. Hoje todos nós falaremos a respeito de racismo estrutural, de microagressões, e também vamos falar de aliados, liderança inclusiva e de ações afirmativas. Com isso, eu queria passar a palavra a Dandara e Valquíria para elas conduzirem o primeiro bloco, que é o bloco de racismo estrutural, mas primeiro a Valquíria para que ela se apresente. Por favor, Valquíria, seja muito bem-vinda e muito obrigado. Nossa, que apresentação! Muito feliz por estar com vocês nesse momento. Eu estou vindo de um mês de consciência negra, onde vários temas são discutidos de forma intensa, mas o que é mais bacana, e por isso eu estou aqui, porque as questões raciais elas não podem ser debatidas somente no meio da consciência negra. Então, assim. De fato, a gente está no mês de dezembro discutindo um tema que é transformador para a vida. Então, eu me sinto de verdade muito feliz de estar discutindo essa temática aqui com todos os colaboradores da Ericsson e do YouTube, né? E com todos que quiserem assistir posteriormente. Eu sou uma executiva da área comercial há 19 anos, mãe de dois filhos, podem ver, mulher, negra. E aceitei depois de 40 anos ser aí líder de um grupo de afinidade dentro de uma grande organização. O que me move é o meu propósito pessoal, que aí eu me linkei a uma organização que tem um propósito maior para trabalhar essa temática, e a gente une forças para transformar primeiramente o nosso ambiente interno e depois todas as relações com stakeholders. Vamos em frente. Maravilha, Bom, Valquíria. Dandara, por favor. Dandara, como o Edivaldo já apresentou, e agradeço a apresentação, Edivaldo. Eu vou iniciar falando sobre a parte do primeiro bloco, que é o racismo estrutural. Bom, a Ericsson, a gente sabe que é uma empresa muito engajada com a pauta de diversidade, inclusão, e ela está tentando sempre tornar o ambiente cada vez mais inclusivo, né? No entanto, existe algo chamado racismo estrutural, que é o fator que mais dificulta que seja possível essa diversidade dentro das organizações. Mas o que de fato é esse racismo, né? Vamos entender um pouco disso. O racismo, ele resulta da colonização e da escravidão. No dia 13 de maio de 1888, houve a promulgação da Lei Áurea, que proibiu de fato a escravidão no Brasil. No entanto, não foram criadas nenhum tipo de política para a inserção desses negros recém-libertos, tanto no mercado de trabalho, como na educação, como na moradia. Do ponto de vista teórico, o racismo como processo histórico e político, ele vai criar condições sociais para que, direta ou indiretamente, alguns grupos racialmente identificados sejam discriminados, e de forma sistemática, enquanto outros grupos são privilegiados. Ou seja, o racismo, ele não é só o crime de ódio, ele não é só a discriminação racial direta, mas ele também é um racismo mais velado, menos perceptível, que se manifesta desde expressões linguísticas que a gente escuta no nosso cotidiano, até pela quantidade de vítimas da atual pandemia do Covid-19, em que morrem cerca de 40% mais negros do que brancos. E ainda, esse racismo estrutural, ele vai dar força, ele vai dar base para outros tipos de racismo, como, por exemplo, o racismo institucional.
que é evidenciado na baixa representatividade tanto de negros dentro das universidades quanto ocupando aí seus cargos de liderança. Bom, passando por essa breve introdução do que é o racismo estrutural, eu direciono minha primeira pergunta para Val. Val, segundo algumas pesquisas, existem cerca de 5,9 milhões de mulheres que ainda exercem trabalho de empregada do lar, infelizmente. Destas, 3,9 são mulheres negras. Sabendo disso, como você acredita que seja possível fomentar o combate à desigualdade estrutural apresentada? Passo a palavra para você. Eu vou dar um passinho para trás, para dar três para frente nesse tema, porque eu estou aqui falando em nome da Valquíria, mas eu também estou falando em nome de uma marca forte, formadora de opinião, e aqui eu acho que pode, de repente, acelerar muitas iniciativas incríveis, tá bom? Então, primeiro, entender onde chega num debate de racismo estrutural dentro de uma grande organização. Primeiro, porque essa é uma temática que impacta a nossa sociedade. Isso impacta a nossa sociedade, a gente não pode negar que dentro das grandes organizações também aconteçam e tenham uma questão de racismo estrutural instituída, tá? Então, a gente vai lá debater. Ah, poxa, diversidade. Nosso programa, desde 2018, foi instituído, se chama Programa de Diversidade, ele é global. E a gente entende lá que diversidade é um conjunto de características que compõem identidade, seja de indivíduo ou grupo social. Mas a diversidade também pode ser compreendida como um ponto de partida para debate sobre a inclusão. E aí, nós, da Vivo, identificamos que existem quatro grupos que precisam, tem questões que precisam ser debatidas. E eles representam socioeconomicamente um grupo muito importante para o nosso negócio. E aí a gente identificou, poxa, quais grupos que têm barreiras tangíveis e intangíveis, inexistentes a outros públicos, que impossibilitam acesso a direitos e condições de desenvolvimento. Poxa, chegamos aí, num ponto de partida de reflexão. Isso está na nossa intranet, é uma política do nosso programa de diversidade. E aí a gente começou lá com o censo. Poxa, número, onde estão as mulheres negras? Óbvio que você falou, Dandara, pontos importantíssimos, uma questão histórica que vem a concretizar os números quando a gente puxa num censo numérico onde estão as pessoas negras. Mas mais que isso, é naturalizar algo que historicamente segrega. Para mim, esse é o ponto de reflexão maior. E eu gosto muito do professor Silvio de Almeida, que tem um livro que fala sobre essa temática, e aqui, como a gente tem uma hora, vai passar voando, e é um tema que nós ficaríamos dias debatendo, né? Eu vou trazer algumas referências para vocês, se sentirem interessados pelo tema, busquem, tá bom? Então, racismo estrutural não tem a ver com aceitar ou não, porque ele já foi naturalizado na nossa sociedade. A gente entende que existem mulheres, lugares para mulheres, existem, como você falou, empregadas domésticas, lugar para mulher negra, para homens, para pessoas com deficiência, e aí vai, né? Os nossos quatro pilares lá são gênero, LGBTQI, pessoas com deficiência e raça, tá? Onde eu sou líder. Então aí a gente faz algumas provocações internas para trazer esses debates, de fato, para que a gente gere ações para transformar os nossos indicadores. Então, se é algo naturalizado, ah, Val, não é naturalizado a questão, não existe isso aqui. Tá bom, vamos partir de uma reflexão básica. 56% da população se declara negra. E por que que não existem negros em espaços de decisão? A naturalização do racismo estrutural constitui relações conscientes. E uma minoria, uma parcela inconsciente. Dizer que sempre foi assim, de fato, não é algo que vai transformar. E aí eu trouxe uma outra reflexão, que assim, as empresas hoje, elas mudaram, porque elas tinham só uma perspectiva de lucro, hoje elas são uma plataforma de desenvolvimento humano com impacto positivo e social. Então, assim, para mim, tá aí. Se a gente quer realmente transformar os nossos ambientes internos, a gente precisa debater. Por que que mulheres negras não estão em espaços de decisão? Por que que negros não estão em espaços de decisão? Primeiro, a gente naturaliza
racismo estrutural e institucional, ou daqui a pouco a gente vai falar sobre o racismo recreativo, como parte do nosso dia a dia. E se faz parte, já naturalizei. Para que eu vou discutir isso? Como uma empresa que quer discutir hoje criatividade e inovação, posso dizer que isso não cabe mais. Então, existem três ações que eu vou compartilhar aqui com vocês agora, que aí a Dandara falou, lugar de mulher é aonde ela quiser. Então, um deles é um programa que dá o primeiro emprego para mulheres da área técnica. Estou lacrimejando aqui, porque eu vi um ventilador, tem muito calor aqui no ambiente. O que significa isso? Nós colocamos as mulheres para trabalhar em áreas técnicas, instalando os serviços da Vivo, e eu posso dizer que tem sido muito positivo. Um lugar que sempre foi de homem, existem mulheres hoje, e a grande maioria são mulheres negras, tá bom? Isso é um primeiro projeto. O segundo projeto, que a gente caracteriza como programa, é mulheres na engenharia também. Já temos indicadores positivos, porque a gente precisa ter representatividade nessas áreas. E para mim, um que eu me orgulho muito é uma discussão que eu provoquei internamente, que a missão do nosso do Vivo Afro, que é um grupo de afinidade dentro da minha organização, é essa mesmo. É compartilhar situações e se conectar com áreas que vão ser ponte para ter projetos incríveis, transformadores, que mudam os indicadores. Lá a gente trabalha com meta, tá bom? Então, assim, primeiro, construir, ressignificar essa questão de racismo estrutural e aceitar que isso faz parte de todos os ambientes, tá? O terceiro e último programa é um programa de desenvolvimento. Esse tem o foco de desenvolver pessoas negras dentro da grande agenda Vivo, e são sêniores. E a gente coloca nesse programa para trabalhar questões, competências e habilidades para assumirem cargos de liderança se quiserem, tá bom? Se quiserem. Mas a gente começou com um piloto em 2019, foi concluído. E agora, 2021, a gente já começa, não é mais piloto, já começa com um projeto com um número muito maior de pessoas. E quando a gente começou a idealizar esse projeto, ele foi idealizado para só mulheres negras. Por quê? É um grupo de maior vulnerabilidade, como a Dandara trouxe os indicadores. É inquestionável isso. Porque se são as mulheres que mais morrem, se são as mulheres que ocupam os mesmos espaços de empregadas domésticas, a gente precisa fazer com que acelerar essas mulheres que estão na organização, que são profissionais sênior, para posições que são posições de decisão e são importantíssimas. E aí, quando eu voltei para o meu grupo de afinidade, eles falaram, não, mas a gente quer também. A gente quer também os homens negros. E a gente incluiu os homens negros nesse programa. Ele foi aprovado pelo board da companhia. Ou seja, existe um investimento para esse programa de desenvolvimento de um ano focado num público negro. Então, a gente parte do pressuposto que existe, a gente sabe que existe um problema e a gente está trabalhando para que a gente consiga acelerar a missão do grupo, que é ter mais representatividade e pessoas negras em cargos de liderança. Bom, eu acho que resume um pouquinho, tá bom? Desses três projetos. Muito obrigada, Val. Sábias palavras. Eu gostei muito da parte que você falou, que as coisas são muito naturalizadas, né? E é importante a gente ressignificar e trabalhar justamente esses profissionais. E aí eu já entro na minha segunda pergunta, que eu acho que tem muito a ver com o tema, que é a questão do inglês exigido. E essa pergunta eu queria voltar para o Edivaldo, pela sua história e pela sua experiência. A gente sabe que no Brasil, de acordo com algumas pesquisas, ele tem cerca de 1% da população classificada como, de fato, o inglês avançado. Mas a gente sabe também que a real utilização, ela é bem menor do que o exigido, principalmente quando a gente está falando de cargos iniciais, né, como estagiário, jovem aprendiz. Então, Edivaldo, de acordo com esse cenário, quais você acredita que seriam as melhores alternativas para promover essa inclusão? E também, você acredita que há de ter o comprometimento da área e da empresa em potencializar o indivíduo? E aí também, depois, eu quero abrir o comentário para a Val, para ouvir o que ela tem também a respeito.
Muito obrigado pela pergunta, Dandara. Coincidentemente, essa pergunta é muito cara para mim, porque muita gente sabe que eu entrei na Ericsson sem falar uma palavra sequer de inglês, né? Um verdadeiro analfabeto em leitura, escrita. E, para minha felicidade, um dos líderes da Ericsson acreditou que poderia dar certo, assumiu o risco, porque entendeu que o conjunto de habilidades era suficiente para me dar a oportunidade de trabalhar na Ericsson, né? Eu acho que eu e vários líderes na Ericsson estivemos numa posição muito confortável de exigir inglês das pessoas, inglês fluente já ao contratar estagiários, ao contratar engenheiros juniores, assim por diante. E eu acho que isso é uma barreira incrível para todos nós da Ericsson, para a contribuição para o tema de diversidade e inclusão, especialmente diversidade e inclusão étnica. Se a gente verdadeiramente quer fazer a diferença nesse tema, a gente vai ter que rever algumas práticas. E a questão do inglês é uma delas. Então, para mim, o inglês ele passa a ser uma competência a se desenvolver da mesma forma que a competência em telecomunicações, em TI, em redes. Ou seja, nós contratamos pessoas com a expectativa de que elas vão se desenvolver nesses temas tecnológicos no tempo. E eu acho que o inglês ele também deve ser visto a partir de agora da mesma forma. Ou seja, uma vez que a gente identifique uma pessoa que a gente quer que essa pessoa faça parte do quadro da Ericsson e que a gente quer exercitar a diversidade e inclusão no sentido mais profundo da coisa, a gente precisa repensar por completo a questão do inglês e mais do que isso, que a gente se doe da mesma forma que a gente se doa nos IPMs, nas discussões de performance, nos objetivos individuais para desenvolver esse conjunto de habilidades nos nossos subordinados e o inglês passa a ser mais uma dessas competências que deve se desenvolver com o tempo. Eu acho que é dessa forma, repensando a questão do inglês, que a gente consegue dar uma contribuição muito mais significativa para a inclusão étnica e de mulheres e assim por diante. Sensacional. Se eu pudesse só agregar a tua palavra, porque eu vou linkar com o que a gente tem feito, tá bom? Esse ano foi um ano que a gente discutiu muito a questão de trainees, né? De percentual em programas de trainee. Então, o nosso programa, ele foi um dos primeiros a serem lançados e nós colocamos como meta ter no mínimo 30% de negros no nosso programa de trainee. E aí, quando você fala do inglês, o inglês ele não foi uma exigência obrigatória, tá bom? Porque a gente acredita que, assim, é mais importante. Melhorou a minha voz para vocês, que estava um pouco abafada, que comentaram, ok? Sim. Bom, que eu tirei aqui o fone. Então, assim, a gente acredita que é mais importante o candidato estar alinhado com o fit cultural da organização e valores da companhia do que com questões técnicas como conhecimento da língua estrangeira, né? Então, a gente realmente precisa desconstruir. Então, quando a gente lançou o programa 30%, a gente também, assim, internamente, todo mundo foi lá e falou: realmente é isso que tem que ser feito para que a gente tenha mais negros, para que as fotos de trainees que a gente vê no final do ano das organizações não tenham só um público específico, né? Diversidade é algo muito importante. E eu posso, antes de fechar esse bloco, eu gostaria até de colocar mais, porque existe uma pesquisa na internet, vocês podem jogar lá a pesquisa da PwC, onde os CEOs respondem: por que que eu vou discutir essa questão de diversidade na minha empresa? E aí eles falam assim, ó: 90% atrai talentos, fortalece a marca, melhora a satisfação do cliente, melhora o desempenho do negócio, trabalha principalmente a questão de inovação, atende às novas e crescentes demandas dos clientes, ajuda a competir em indústrias ou localidades, e é uma tecnologia de alavancagem. Ponto. Então, assim, se é um pressuposto, eu sempre falo, se é um pressuposto social, social ou financeiro, diversidade para vivo está no pilar estratégico e tem impacto, sim, na questão financeira. Só para fechar o bloco. Incrível! A gente está no primeiro bloco e olha como os resultados são extremamente expressivos. Agora eu passo a palavra para minha colega Jennifer para ela iniciar o segundo bloco. E por enquanto, muito obrigada, Edivaldo e Val. Muito obrigada, Val, por ter dado a palavra até para iniciar esse segundo bloco, onde a gente vai discutir sobre aliados, liderança inclusiva e ações afirmativas, porque é importantíssimo a gente falar
sobre o papel da liderança quando a gente discute racismo e desigualdade entre oportunidades para pessoas negras. Em uma pesquisa que eu li sobre, uma pesquisa do Instituto Letas, eu li que só 4,9% das cadeiras administrativas travou por negros. E quando a gente fala de mulheres negras, eu até estava discutindo com a Val sobre esse número, na pesquisa tinha 0,4% de mulheres negras, que significava uma mulher negra. E ela saiu, logo esse número reduziu a zero. Então, acho que a gente precisa cobrar mais ações concretas para mudarmos essas estatísticas, não só na base, como no topo, e acompanhar ações aderidas por diversas empresas que estão se aliando a empresas especializadas para aceleração da pauta da desigualdade racial. Então, considerando isso, Denilson, a gente sabe que no seu modelo de gestão a diversidade já é parte dela de maneira natural. Que dica você daria para os demais gestores e até mesmo colaboradores a respeito da diversidade como impulsionador de resultados? Legal, bacana esse tema, né? Porque a gente que trabalha com uma diversidade muito rica, né? Em São José dos Campos nós somos quase 600 funcionários, né? Então nós temos uma riqueza de diversidade tão grande que se os líderes não forem modernos e não fizerem a inclusão, nós vamos deixar de captar para o negócio, né, a vantagem de termos essa diversidade. Então, acho que é super importante, fundamental o papel do líder saber incluir as pessoas, né, saber ouvir, conseguir motivar as pessoas a darem sugestões, que as pessoas não trabalhem num ambiente com medo de falar, né, com os gestores diretos, né? Porque se as pessoas tiverem medo, elas não vão também trazer os problemas que estão se aflorando na organização, né? Até problemas estruturais que podem ocorrer, né? Então sabemos, é difícil você gerenciar uma operação grande, né? E você controlar todos os passos dessa organização e conhecer todos os problemas. Então, se as pessoas que estão próximas ali dos líderes, dos supervisores, dos gerentes, dos diretores não forem incluídas no processo, como que a administração da operação como um todo vai poder tomar ações ou iniciativas para a inclusão das pessoas, propiciar um ambiente de trabalho que todos se sintam valorizados e tenham o mesmo grau de importância na operação ou na organização, como os diretores, né? Lógico, são níveis de responsabilidades ou talvez de tarefas diferentes, né? Mas todos têm uma parcela, uma participação e um papel preponderante dentro da nossa organização. Então, resumindo, né, eu acho que nós, como líderes, né, não importa exatamente qual a sua hierarquia dentro da liderança, você tem obrigação de dar ouvidos a todas as pessoas e perceber, ter a percepção, ter aquele famoso feeling, né? Poxa, tô achando que aquela pessoa está querendo contribuir com algo, mas ela é tímida ou ela está se sentindo excluída. Aí cabe você ter essa percepção e falar assim, ó, vamos ouvir a nossa colega, eu tenho certeza que ela está querendo coparticipar com alguma coisa, né? Aí você vai introduzindo essa pessoa, você vai dando palco, né, para essa pessoa, né? Eu acho que isso é percepção, é o bom senso da inclusão, ter esse comportamento, né? Ter essa maturidade para saber incluir as pessoas, né? Saber ouvir e depois voltar também para ela, olha, você falou aquele dia isso para mim, me deu uma sugestão, deixa eu dar um retorno para você agora, refletir sobre o que você falou e foi muito bacana o que você disse, né? Daí você retroalimenta também essa discussão, não fica só, a pessoa veio e falou, ah, mas a organização nunca me ouve, né? Não, a organização também está fazendo uma devolutiva, né? E eu acho que para o sucesso nosso, né, uma reflexão, eu li numa apresentação aí, de uma consultoria, ela falou assim, se nós continuarmos a ser conservadores, nós falharemos, né? Nós temos que deixar os nossos hábitos antigos e rígidos para que a gente tenha uma organização mais moderna e realmente voltada para a inovação. Achei muito legal esse comentário que essa consultoria fez e mandou aí numa apresentação interna para nós. Muito bom. No fim, tudo é sobre pessoas, né? Acho que tem uma frase da Angela Davis que eu gosto bastante, que ela diz que as nossas fagulhas que nos diferenciam é que une as nossas lutas. Então, muito bom. Obrigada, Denilson.
E agora eu quero fazer uma pergunta para a Tassi também, gostaria que a Val complementasse. Em todo o processo de diversidade e inclusão, qual você acredita ser o ponto-chave, já que você é uma líder conhecida por ter várias iniciativas, já ser aliada dos nossos pilares de inclusão? Então, qual você acredita que é o ponto-chave? Obrigada, Jenny. Obrigada, gente, pelo convite. Eu acho que antes mesmo da gente definir metas, da gente criar targets, da gente trazer essa multidiversidade para os nossos grupos, a gente precisa fazer um trabalho de sensibilização na liderança e na liderança de todos os níveis da empresa, né? Isso eu falo por experiência própria, vivida, né? A gente não adianta nada a gente trazer diversos talentos, diversas pessoas e não saber como trabalhar isso, né? Então, a liderança inclusiva, na verdade, é aquela que faz com que essas pessoas se sintam pertencentes a esse grupo, que se sintam inspiradas, que se sintam motivadas, né? Tem uma pesquisa da Juliet Burke, da Human Capital da Austrália, saiu na Harvard, e ela fala assim, os grupos que consideram suas lideranças inclusivas, eles têm 17% mais de probabilidade de dizer que são grupos com alta performance, ou outro índice é, eles têm, relatam 29% mais que são pessoas, que são grupos colaborativos, ou seja, a liderança, ela vem a liderança inclusiva é para justamente juntar todos esses talentos, cada um com o seu talento, e isso tem um valor para o negócio, né? Tem um papel social importantíssimo de qualquer corporação, a gente tinha que ter isso, isso tem que ser algo orgânico, né? Mas claro, né? As empresas, elas têm objetivos financeiros, e aí o líder, ele tem que ter esse olhar, entender o valor que isso vai dar no seu negócio. Eu costumo dizer que o primeiro passo é a sensibilização. Então, a gente está passando por um processo de seleção de novos talentos na empresa e é incrível como a gente acaba tendo que fazer algumas conversas com diversos gestores, porque a gente, às vezes, vai discutir do mesmo candidato que tá sendo selecionado por vários gestores, ou a gente faz alguma reunião para discutir sobre os candidatos, e é incrível como, de um ano para o outro, depois de todas essas movimentações dos pilares da Ericsson, a gente escuta pessoas genuinamente dizendo, gente, eu fiz 18 entrevistas e eu não consegui chegar no meu desejo de inclusão. Eu preciso de mais, me ajuda a identificar mais pessoas. E aí isso torna natural, assim, no momento que a necessidade de inclusão vira um compromisso genuíno e prioridade pessoal para o líder, você pode dizer que você tem um ambiente de liderança inclusiva. E eu acho que é isso que os pilares diversidade da Ericsson, como da Vivo, né, super bem explicado pela Valquíria, estão trabalhando muito bem. A gente já está saindo do momento de sensibilização, a gente já está movendo para o momento de ação, algumas ações aí acontecendo, mas esse processo de sensibilização, ele tem que ser muito forte nas lideranças de todos os níveis da empresa, porque são as pessoas que influenciam, que selecionam os novos talentos, que selecionam novos, não jovens, mas novos talentos para a empresa, e aí eu acho que essa importância é chave, né, para que você promova a diversidade e a inclusão na empresa, que a liderança ela tem um olhar diferenciado, que isso seja estratégico na sua, no seu grupo, né? E é isso que a gente trabalha, né, Diane, no nosso grupo. Exatamente, referência, tem muitas ações que a Tassi traz para a área, que gera muita discussão, que vai para, acaba expandindo para outras áreas, outras pessoas, então acho que é importante a gente dar essa fagulha de curiosidade para engajar todo mundo, porque é benefício para todo mundo. Então agora, Val, se quiser complementar. Não, vou complementar aqui. Então, isso que você falou, Tassi, é importantíssimo. E é caracterizado como segurança psicológica e um ambiente seguro. Para mim, a liderança, ela é a que promove esse ambiente num processo transformador de cultura organizacional. Nós somos responsáveis por transformar essa cultura para que a gente tenha um ambiente mais inclusivo, né? E potencialize, sim, atração, retenção e desenvolvimento de pessoas. Um ponto importante, quando logo que a gente começou, a gente, e tem até hoje instituído, tá? São workshops, reflexões sobre viés inconsciente. Porque, óbvio, se isso é naturalizado, o que se discute para as nossas crianças no ambiente educacional?
o que é normalizado, né? A gente já está falando sempre essa palavra. Então, assim, mulheres em tais lugares. Então, assim, a gente começa a desconstruir e ressignificar isso. Então, quando a gente chega hoje, e o que a gente está fazendo aqui, essa reflexão, ela é importantíssima, porque talvez ela não tenha um impacto direto na nossa geração. Mas, com certeza, ela vai impactar gerações futuras, que é quando eu comecei a debater sobre isso, porque eu pouco falava dessa questão. Eu vivia, eu sentia, mas eu não tinha coragem de me colocar numa questão de debate, de reflexão, de que é importantíssimo para a interseccionalidade. E aí, quando eu comecei a fazer internamente, que a força que eu tive foi muito através de autoconhecimento, né? De entender que a minha história, ela é muito potencial, e quando eu me aproprio dela, ela é muito potencial para as grandes organizações. O que eu trago enquanto história, ela potencializa resultados, sim, né? Então, é esse trabalho que a gente faz dentro de um grupo de afinidade. As pessoas que estavam lá, de repente, há 20 anos, numa organização, como coadjuvantes, a gente trabalha a questão do autoconhecimento para que elas se vejam protagonistas. E aí segura quando esse povo se vê como protagonista, porque eles começam a se candidatar a vagas diversas, que é o que está acontecendo nesse exato momento. Então, assim, o viés inconsciente que você falou, tá, assim, vem de uma coisa que a gente fala assim, poxa, e a Val também tem muitas questões. Assim, primeiro que eu tenho que reconhecer que eu tenho os meus vieses, né? Não sou um ser humano perfeito. A partir do momento que eu tenho meus vieses, eu trabalho a consciência numa atitude intencional para uma tomada de decisão. Então, para mim, assim, a liderança, a chave está aí. Que nas minhas decisões, eu não posso colocar que os mesmos estereótipos que vieram até hoje são aqueles estereótipos somente de sucesso. Eu preciso incluir outros. E aí vem para aquela discussão de olhar, por que que olho para o lado, não vejo mulheres, olho para o lado, não vejo pessoas negras. Alguma coisa está acontecendo nos meus processos de decisão. Então, a gente começa a desconstruir. Para vocês terem uma ideia, que aqui também, se fosse discutir, mas a gente ficaria tempão aqui. Mas começa desde, para vocês acreditarem, ó, desde o time de atração, aquele primeiro contato que a pessoa se candidata a uma vaga, o time de atração também tem seus vieses, e toda a cadeia de relacionamento dentro de uma grande organização está passando por esse treinamento de viés inconsciente, tá? Para desconstruir. E aí, também, quando vem que eu falo, né? Sempre vem de cima para baixo, do board da companhia, dizendo que é o que tem que ser feito, que é diversidade, é um pilar estratégico. E vai acontecer, que nem eu sempre, no começo eu falava assim, ah, a gente está fazendo coisas incríveis, vamos colocar na comunicação externa. Aí, meu executivo falava, não, primeiro a mudança tem que ser interna. Então, a gente começou a trabalhar tudo isso que a Tassi falou brilhantemente, segurança psicológica e ambiente seguro, que a gente está vivendo momentos que pessoas estão indo, talentos estão querendo trabalhar nessa grande organização. Óbvio que a gente está muito longe do que a gente sonha estar, mas a gente já tá começando com ações que estão gerando resultados. Isso é importantíssimo, tá, Jennifer? Aí depois eu falo sobre o que a gente tem feito de resultados. Perfeito, muito obrigada, Val. Muito legal tudo isso que vocês estão falando, muito importante, sem dúvidas, tá? Se a liderança, inclusive, eu acredito que seja um dos pontos principais para a gente alcançar cada vez mais um ambiente corporativo mais diverso. E a Valquíria complementou perfeitamente falando da questão do viés inconsciente, que inclusive dá abertura para a gente falar agora do nosso terceiro bloco, que é a parte de microagressões. Antes, eu só queria pedir para quem está assistindo, mandem perguntas, que ao final desse terceiro bloco, que já é o último, nós vamos fazer as perguntas de vocês para os convidados também. Então, finalizamos o segundo bloco perfeitamente e agora entramos no terceiro bloco de microagressões. Esse também é um assunto que está muito voltado, né, ao nosso ambiente corporativo e que, com certeza, nós temos muito o que aprender. E antes de eu fazer a minha pergunta, eu queria fazer uma rápida introdução só para vocês entenderem melhor o que são as microagressões. Bom, basicamente, as microagressões, elas são expressões de preconceito sutil, que podem ser tanto verbais quanto comportamentais e que podem marginalizar um indivíduo. As pessoas, quando cometem essas microagressões, elas podem muitas vezes fazer isso inconscientemente, sem perceber que elas estão tendo uma visão preconceituosa. E a quem, então, essas microagressões são geralmente direcionadas?
a mulheres, negros, indígenas, pessoas com deficiência, pessoas LGBTQI, a mais, enfim, qualquer minoria ou grupo marginalizado. E na Ericsson, a gente sabe que existe uma iniciativa chamada Que Não, que começou no grupo da TACI. E desculpa, gente, a gente falou de viés inconsciente, eu acabei já entrando na parte de microagressões, mas depois eu também queria retornar para fazer mais uma pergunta para a Valquíria sobre o nosso assunto anterior de liderança inclusiva aliados. Mas eu vou fazer essa pergunta de microagressões. A gente sabe que existe na Ericsson o Aqui Não, que foi criado no grupo da TACI, né? E eu queria então, TACI, que você falasse um pouquinho para a gente sobre o Aqui Não, como que se deu a criação desse projeto e quais foram os resultados. Legal. Há 2 anos atrás, mais ou menos, uma pessoa do grupo, uma mulher do grupo, ela me procurou da nossa área e assim, muito tímida, com muita restrição, muito cuidado na forma de me apresentar o que ela estava sentindo, o problema que ela estava passando. E ela disse, olha, eu preciso sentar nesse lugar onde eu estou sentada, porque eu estou desenvolvendo as minhas atividades com esse grupo de pessoas. Só que enquanto eu não estou conversando com eles, ou estou trabalhando, eu escuto comentários e conversas que me incomodam profundamente, mas eu não consigo reagir, eu não consigo virar para falar, olha, isso, eu sei que vocês não estão falando de mim, mas está me incomodando. Ou pode até ser que eles estejam falando de mim, e eu vai ser mais difícil ainda para que eu reaja, né? E ela veio me procurar. Na época, ela reporte direto, inclusive, para mim. E aí, a primeira reação que eu tive, né, por inexperiência, por falta do olhar atento, né, que a gente precisa ter, foi, vamos mudar você de lugar, né? Aí ela falou, não, mas você não está entendendo. Eu preciso sentar aqui. Eu, assim, aqui é o lugar melhor para eu sentar nesse momento. Aí eu falei, nossa, então peraí, deixa eu pensar, me explica um pouco mais qual que é a situação, me deixe pensar e vamos encontrar uma alternativa. E eu tive, assim, além de na época ter um filho, tinha 1 ano e pouco, já era difícil dormir, ainda fiquei com esse negócio na cabeça, meu Deus, como que eu não percebo como que isso está acontecendo no nosso grupo, só para situar, né, quem não conhece, o nosso grupo, ele tem aproximadamente 120 pessoas e a gente, as mulheres representam 14%, e negros nem 2%, né, naquele momento. A gente já deu uma melhoradinha, mas a gente está longe do que a gente gostaria. Enfim, é um ambiente majoritariamente masculino, de brancos, né, e ela estava totalmente, se sentindo totalmente hostilizada, mesmo a agressão não sendo diretamente para ela. Bom, passou um tempo, olha, fiz algumas consultas, assim, eu sempre busco ajuda, porque eu acho que a gente precisa procurar ajuda mesmo, então eu conversei com algumas pessoas que já estavam tratando do assunto, conversei com assistência social, conversei com consultor, com algumas pessoas de fora, e aí vamos fazer pequenos grupos na área para a gente identificar se isso está acontecendo com mais pessoas, né? Vamos levar a discussão para o grupo. Como o grupo é muito grande, a gente fez vários encontros, e aí durante esses encontros a gente começou a falar justamente disso, de frases, de comportamentos, de expressões que incomodavam de forma geral. Então, atacavam as mulheres, atacavam os negros, atacavam os que não falavam inglês, atacavam todas as minorias, né? São, por exemplo, né, hoje me incomoda até citar os exemplos, né? Mas, ah, isso aqui, mulher tem que se dar o respeito, vai para a lista negra, isso aqui é serviço para estagiário, né? Coisas desse tipo que a gente não percebe, né? A maioria, né, a gente não percebe, fala e às vezes a gente atinge as pessoas fortemente, como era o caso dessa menina, né? Na época ela era bem mais nova. E a gente começou a escrever essas frases nessa discussão do grupo, e a gente buscou discretamente fazer os grupos bem mistos, assim, a gente sabia qual era o grupinho que incomodava ela e a gente foi chamando esses rapazes também e tal, e tinha mulheres também, sempre falo isso porque tinha mulheres junto, não é exclusivo dos homens, e a gente começou a escrever isso e colar num quadro físico, e aí deixamos uma caneta pendurada nesse quadro, o quadro chamava Aqui Não, e as pessoas passavam e liam o que estava escrito, escreviam frases ou palavras ou sentenças que eles não queriam mais escutar naquele ambiente. E aí aquilo foi, a gente teve que pôr várias folhas e foi caminhando no nosso andar, daqui a pouco a gente mudou para um outro grupo que ficava no mesmo andar, subiu, desceu, deu uma passeada ali nos andares da Ericsson, e até hoje o quadro está lá exposto
e vivo, né? Com o tempo todo a gente alimentando. E eu acho que o maior resultado, e eu vejo isso até hoje, né, depois de 2 anos aí já com que isso aconteceu, foi as pessoas têm muito mais cuidado agora quando elas vão se expressar, muito cuidado. Então, eu tive uma conversa com essa pessoa depois, que hoje, né, já passou tanto tempo, ela, inclusive ela é super ativa nos grupos de diversidade, e ela diz que completamente diferente, que as pessoas, né, não existe mais, assim, é um ambiente muito mais confortável, e quando alguém fala ou começa a aparecer algum tipo de comportamento assim, os próprios colegas já consertam, já recriminam, já dão um alerta, né? Então, é a sensibilização de novo, né? Retomando o que eu falei lá no começo, a gente sensibilizou o grupo, a gente pôs atenção, pediu para que todos discutissem junto, então não fui eu que defini as frases, foram eles, cada um foi colocando as frases que eles, ou as palavras que eles não queriam mais que fossem pronunciadas, o que não cabia mais naquele ambiente, e o quadro continua sendo alimentado. Eu acho que isso gerou uma conscientização no time. Eu tenho plena consciência de que as pessoas, não só dentro da EDS, que participaram dessa dinâmica, até nos outros grupos sociais que elas participam, elas estão o tempo todo se cuidando, corrigindo o filho, corrigindo o amigo, o pai. Eu faço isso o tempo todo com meu sobrinho, com meus pais, com meus irmãos, enfim. E a gente vai levantando, é algo que ficou vivo e o resultado é direto. As pessoas não percebem, né? Então, de novo, a gente levantar o olho, colocar atenção nessas coisas que historicamente pareciam tão naturais, né? E que às vezes a gente falava sem ter a intenção da maldade, mas não é às vezes a sua intenção de maldade, mas a pessoa que vai receber, que vai escutar aquilo, pode não receber bem, né? E tem coisas que realmente não cabem. Então, eu acho que foi uma das coisas mais assertivas que a gente fez, Maria, no grupo, né? Com certeza, e é muito legal você expor isso, Tássia, porque mostra como a gente consegue fazer algumas ações utilizando poucos recursos simples e que geram um resultado positivo, né? E que não ficam, não se restringem só ao ambiente corporativo, como você mesmo falou, a gente acaba levando para fora, para a nossa vida. E eu também queria que a Valquíria contribuísse um pouquinho com esse assunto de microagressões, que é tão importante, falasse um pouquinho de microagressões e como vocês na Vivo tratam dessa questão. Uau, microagressões. Eu estou vendo aqui que tem algumas perguntas, mas assim, em resumo, a questão racial, ela tem que ser trabalhada intencionalmente com ações afirmativas. Não, hoje as empresas, elas não podem mais ficar em cima do muro, bem como os líderes. Ou é certo ou é errado. Ou eu concordo ou eu não concordo. Ah, esse ano foi um ano muito forte para as questões de raça, né? Então, nós vimos que muitas empresas se posicionaram com relação a situações. Anos atrás, imagina, ninguém se envolvia com temas sociais. Então a gente já começa a ver que isso realmente impacta, e impacta muito, acredito que dependendo da forma como você se posiciona, positivamente, tá? A questão de microagressões, eu nunca me esqueço de um painel que a gente teve interno, de um painel de trans, tá bom? Dentro da interseccionalidade, a gente pode ter trans, negros, né? E aí eles comentaram que, assim, eles se esconderam por muitos anos, né, atrás da questão da sexualidade, mas que negros não conseguem fazer isso. Então, eles entendem que, assim, poxa, eu não consigo apagar minha cor antes de me apresentar. Então, independente da minha condição social, a minha cor chega primeiro, né? Então, outra coisa. A gente teve no Mês da Consciência, a gente levou a Monique Evelyn, o Alê Santos, figuras conhecidíssimas, né, para a questão racial. E aí, gente, de verdade, vamos discutir, vamos trazer para dentro da nossa organização o que, às vezes, eu não falo, eu não trago para a pauta, eu não pergunto para uma mulher negra se pode falar, de chamar de neguinha. Meu nome é Valquíria Lima, né? A Monique Evelyn fala muito, frisa muito isso. Se a gente tem nome, por que só nós somos chamados de... Ô, negão, ô, neguinha,
Enfim, se tem, eu sempre falo, se tem uma conotação no final da palavra que você vai dizer positiva, tá tudo bem, meu marido me chama de neguinha e assim. Só que o pior disso não é, é usar esses termos e numa roda que a gente fala de racismo recreacionista, agora, mas é isso mesmo. A gente tratar com naturalidade alguns termos que segregam, que tiram a voz da mulher. E eu vejo muito... Tenho 40 e poucos anos, não vou falar quantos anos eu tenho. Mas eu tive muitas pares minhas que saíram de grandes organizações, porque num momento muito sutil, de uma reunião, não deixarem elas falarem. Então, assim, vocal para mulher é muito crítico isso, porque elas vão deixando, é uma vida inteira falando, você não pode falar, você não pode falar, você não pode falar, você não pode apresentar projetos, você não... Quando eu chego numa organização que ela já está sem voz. O grupo de afinidade, ele trata algumas temáticas de microagressões. Mas lá, na nossa discussão, como ele é um ambiente seguro, tudo que é falado dentro de um grupo de afinidade tem um único objetivo. De que forma a gente consegue mudar isso? E uma coisa que é tênue para a questão racial é... Ah, mas eu não falei sem intenção. Tudo bem. O preconceito não passa pela consciência, mas o racismo passa. E se o racismo passa, não sou eu, não é a Val, não é a empresa que eu trabalho. Racismo é crime. Então, a gente tem um canal de denúncia que investiga casos extremos e a gente não concorda e nem apoia ações de racismo, né? Tudo que leva a uma condição final que vai contra o nosso propósito enquanto organização, que tem os nossos programas, né? Digitalizar para aproximar, conectar públicos, clientes, internos. Quem vive sabe, né? Quem vive sabe. Agora, muito forte, a gente criou aí Busquem Fábulas da Conexão, incrível, que conta a história do afrofuturismo, heróis negros. E são 4 episódios de curta-metragem que foi idealizado e entregue, construído por pessoas negras. Porque conta uma história, começa a trazer para o mundo do imaginário, como o Alessandro falou no nosso bate-papo interno, algo que até então a gente não tinha como referência. E aí eu falo para o meu filho, olha lá, Pantera Negra, você pode ser o Pantera Negra e vai! Enfrenta essa situação que te falaram. Você pode ser tudo o que você quiser. Microagressões dentro de uma organização, para a questão racial, ela é muito tênue. Ela deve ser combatida, principalmente se você está numa roda de conversa e tem situações que falem de mulher, da questão racial, nem por brincadeira, eu falei na última conversa que eu estava lá, Mônica, nem por brincadeira, esses termos devem ser replicados. E aí, outro ponto que eu acho que é muito relevante nesse bate-papo, e conectando com a liderança, homens participem em debates de inclusão de mulheres. Brancos participem em debates da questão racial. Voltando lá para o professor Silvio Almeida, ele fala que a luta pela transformação social para um mundo melhor, né? Que a Val resume assim, vai, pá, fácil... para um mundo melhor, para empresas mais inclusivas. Passa pelo racismo na construção social, abrindo mão de algo, que aí já respondendo uma outra pergunta, abrindo mão de privilégios. Ai, Vaula, vem você falar de privilégios. Mas é algo que hoje tirou o lugar de mulheres, de negros, estarem em posições que hoje sonham estar, de liderança, ou fazendo o que quiserem enquanto carreira, tá bom? Perfeito, Valquíria, você falou sobre canal de denúncia, eu só queria repassar também que nós na Ericsson também temos um canal de denúncia, o Compliance Line, e essas denúncias elas também são reportadas para uma consultoria externa, e vocês podem fazer em qualquer
língua. E é muito importante, então, que as pessoas, elas não fiquem caladas, que elas realmente utilizem esses canais e denunciem. Então, só porque eu tinha esquecido de uma outra pergunta, eu vou retomar para a gente finalizar. É a seguinte, para a Valquíria também, para a gente terminar e depois passar para a pergunta. Acho que tem uma pergunta aqui que a gente recebeu. É a seguinte, de acordo com pesquisas, os negros eles são a maioria dos desempregados no Brasil, infelizmente. E com isso, então, a gente pode ressaltar a importância da inclusão racial no mercado de trabalho. Mas, ao mesmo tempo, também é muito importante que a gente entenda que essa inclusão ela não se resume só em admitir pessoas negras nos quadros das empresas. Vai muito além. E é aí que eu queria saber como nós podemos, então, como empresa, garantir uma inclusão que seja realmente efetiva. E aí, Valquíria, você sinta-se à vontade para dar mais alguns exemplos de ações que vocês fizeram ou estão fazendo na Vivo e que você queira compartilhar com a gente, por favor. Agora eu vou falar com sorriso, porque 3 anos falando que não existia racismo, que não sei o quê. Que não sei... Assim, e outra coisa, a gente não... A Val, não sou uma historiadora, eu vivi algumas situações. Então, é importante a gente ter referências. Até quando um bate-papo de bastidor que eu fiz com o Edivaldo, ele mencionou que a gente tem um livro, por coincidência, em comum de referência, que é Executivos Negros. Olha o quanto vai. A primeira geração de executivos negros, eles chegavam nos cargos executivos num processo que era caracterizado como embranquecimento. Então, eles começavam a agir como se fossem brancos, a aceitar piadas para se sentirem cada vez mais incluídos. Hoje, essa geração ela já está indo mais consciente para uma posição de liderança. Isso é importante. E aí, assim, eu fico à disposição depois para falar mais, vir no novo bate-papo para entrar em detalhes, tá bom? Mas o que eu queria colocar aqui é que a nossa jornada ela começou em 2018. A gente teve, assim, um passo para frente, 2 para trás, até para construir esses projetos e entregar, ter as nossas metas instituídas depois de um censo. O que a gente quer crescer nesse pilar? Então, aí a gente fez. Tem os compromissos de qualidade. Isso é importante. Porque se a gente não assumir alguns compromissos sociais... E uma vez num painel me perguntaram, Val, você acha que uma boa intenção faz as coisas acontecerem? Fala muito transparente. Ainda não, infelizmente. Mas eu quero que daqui a alguns anos a gente não tenha grupos de afinidade para discutir essas questões. Então, hoje a gente precisa trabalhar com metas para acelerar mulheres em cargos de liderança, negros em cargos de liderança, que é a nossa missão. Então, a gente assumiu o compromisso com a coalizão empresarial para a equidade racial e gênero, que acompanham também os nossos indicadores, tá bom? A gente tem um programa de aceleração de carreira para negros, que é aquele de desenvolvimento que eu falei. Parceria com organizações que apoiam a atração, por exemplo, Empregue Afro, Zumbi dos Palmares, Afrobras, essas empresas, elas nos apoiam com a questão de atração, tá bom? E ganhamos o prêmio Raça de Criatividade para a Diversidade com um filme penteado, onde a menina aparece toda com o cabelo cacheado lá e depois vocês joguem na internet, é incrível, mobilizou muito, é muito impactante isso. Foi um posicionamento, tá, para a nossa... questão de imagem, enfim. Mas eu acho que o mais importante, assim, 2 anos consecutivos, a gente conseguiu trazer uma discussão para um painel importante, que é o Fórum Brasil Diverso, tá? Da revista Raça. Então, a gente debateu intencionalmente essa temática racial. Esse ano, a gente também recebeu um reconhecimento pelo Guia Exame de Diversidade. E aí, assim, o Guia Exame, ele vai olhar pilar a pilar. A gente poderia não ter ganho de racial. Mas quando a gente ganhou racial, parece que a gente estava ganhando o mundo, sabe? A gente falou, poxa, a primeira vez que a gente é reconhecido. Eu falei para... Meu presidente, tudo que você falou para a gente não falar externamente, agora vem enquanto reconhecimento. Isso é muito incrível, porque internamente a gente está, assim, se 2020 a gente ganhou esses reconhecimentos pelo que a gente está fazendo, imagina 2021, porque a gente tem uma responsabilidade maior com essa temática. E um que eu me orgulho muito, que é o Índice de Igualdade Racial nas Empresas, que é feito pelo CERT e Zumbi dos Palmares. Esse só analisa a questão racial. Ele vai na veia, que é o professor Rafael falando no Roda Vivo e citando qual o nome das empresas que realmente estão fazendo a diferença nesse momento. E aí ele cita a Vivo como uma delas. Então, a gente ficou no segundo lugar, reconhecidamente, global, tá?
um indicador global. E aí, outras, né? CNN, a gente ganhou um prêmio agora por empresa destaque de diversidade. E aí vai. Mas tudo isso que eu queria compartilhar com vocês, que eu trouxe agora como reconhecimento, é algo que começou com um debate interno de que talvez a gente não tenha que tratar a questão racial dessa forma. Ou então, a gente não tenha que militar com violência, porque não é dessa forma que a gente vai ganhar espaço nas organizações. Tudo isso acontece. A gente tem que reconhecer que isso existe, infelizmente, na nossa sociedade. E qual é o papel que a gente tem hoje, enquanto pai, enquanto mãe, enquanto Val, né, fora de uma grande organização, que o meu perfil, ele é Valquíria da Vivo hoje. Então, é uma extensão do que eu sou enquanto posição dentro de uma grande organização, com a Val, pessoa física, né? É muito importante isso. É isso. Muito legal e muito obrigada, Val, por estar aqui com a gente, estar compartilhando as suas experiências e falando um pouquinho do trabalho que vocês têm feito na Vivo. Com certeza é muito inspirador, está inspirando a gente e vai inspirar muitas outras pessoas que estão aí assistindo. Nós finalizamos aqui, vamos passar para a última pergunta. Jenny, você lê rapidinho para a gente a pergunta do público? Claro, a gente está com um pouquinho de tempo para finalizar, então uma última pergunta rápida. O Henrique escreveu, sobre os trainees, tempo atrás fizeram um processo de trainee dedicado a negros, mas infelizmente houve certa resistência a isso, até alegando racismo reverso. Vocês veem essa resistência como algo que atrapalha o surgimento de novas ações afirmativas? Agora eu passo para a Val essa pergunta. Vou responder rapidamente. Quando é o certo a se fazer, existe uma intenção e existe uma decisão com isso. Então, se existe o racismo reverso, questionamentos, a história propriamente pode dizer porque não temos. E dessa forma, com esses projetos, a gente pode responder como ter. Isso vale como uma reflexão. Então, essa questão de racismo reverso é uma questão muito de uma reflexão. Não tem certo, não tem errado, mas talvez falte um pouco de conhecimento que ocorre. Está tudo bem, gente. Eu tenho certeza que o Edivaldo, a Tassi, o Denilson, para serem pessoas que estão aqui nesse painel, inspiram vidas dentro da Ericsson. E a gente não inspira profissionais, porque se você atua de uma forma que não seja positiva, talvez as pessoas decidam não estar, simples assim. E, de repente, você pode estar perdendo aquela pessoa que pode transformar teu resultado, ser um talento, impactar a inovação e a criatividade numa organização. Então, mais que ser um líder que só vise lucros, a gente, nesse momento, a gente precisa de líderes que humanizem, que sejam exemplos, que sejam inspiradores. E antes de estar aqui, com certeza, eu busquei saber quem eram as pessoas que eu estava compartilhando o painel. E eu só ouvi coisas boas de vocês. Então, eu tenho assim, para mim, hoje vocês já se tornaram inspiradores. Vou segui-los no LinkedIn para saber o que vocês estão fazendo diferente. Tá bom? O Edivaldo, eu já sei que eu sigo bastante tempo. E eu também sigo a você, Valquíria, seguramente. Pessoal, olha, eu estou extremamente impressionado com tudo que foi dito aqui hoje. Eu acho que as nossas duas empresas estão dando um exemplo incrível para a sociedade. Eu acho que nós somos líderes em tudo aquilo que a gente faz. Eu acho que a gente também assume uma posição de liderança quando o assunto é diversidade e inclusão. Então, eu queria agradecer a todos vocês indistintamente. Não vou citar nomes porque o nosso tempo ele é exíguo. E aí eu queria estimular todos vocês acompanharem o trabalho da Ericsson nos nossos canais digitais e nas nossas redes sociais. Então, meu muitíssimo obrigado a todos aqui no painel e muito especialmente a todos aqueles que nos acompanharam no dia de hoje. Muito obrigado, tenham todos um ótimo dia, uma ótima semana. Até logo. Muito bom, muito obrigada pelo convite. Obrigada, pessoal. Obrigada, tchau, tchau. Gente. Prazer, Valquíria. Obrigada. Prazer. Até mais, Denilson. Obrigada, meninas. Até mais, prazer. Até. Tchau.